Fala pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui pelo canal Espaço Pesca, pela loja feita de pescador para pescador, a loja Espaço Pesca. Hoje trouxe uma novidade muito pedida aí pela galera. PG, eu quero um pouco de hélice, mas com tamanhozinho menor e que seja mortal. Eu trouxe para vocês aí a Baby Hélice da KV, hein, pessoal, isca com custo-benefício fantástico. Tá, vamos aqui na bancada. São três versões de cores, tá, pessoal? Eles estão fabricando somente essas três versões de cores. Basicamente, as cores que são coringas, né? As cores que efetivamente pega e pega sempre, né? Branco com as costas amarela, branca total osso e branca cabeça vermelha. Vou mostrar no detalhe para vocês a cor 41. Essa aqui é a versão cor 41. Essa isca aqui é sensacional, tá? Essa é a Baby Hélice, é uma hélice pequena que tem uma silhueta errática, a própria silhueta dela, ela já faz essa curva errática, o que dá para essa hélice aqui uma diferenciação bem grande aí no mercado. Eu já usei essa hélice, ela nada muito bem, mas nada muito bem. Ela é muito bacana essa hélice, pessoal. Nada e é espetacular, esse tamanho fica fácil de você pegar peixe. A tradicional branca, né? Branca osso, ela é... Não preciso nem muito ficar falando do branco osso, né? O branco osso é coringão, né? Pega numa quantidade de água muito grande. Essa hélice espalha bastante água, as garateias são bem reforçadas, tá, pessoal? Para você fazer pescarias aí de tucunarés, tucunarés amarelos, tucunarés azuis, inclusive tucunarés de bom tamanho, tá? Ela não vai abrir, essa garateia é bem reforçada. Aqui vem a branca cabeça vermelha, é osso cabeça vermelha, né? É um branco osso mesmo, tá? Assim como a branquinha lá. Baby Hélice da KV, pessoal, é fantástica. Características dessa isca, deixa eu ver se tá de ponta cabeça aqui, tá? Já vou mostrar pra você. Características dessa isca, nome Baby Hélice. Peso, como eu falei pra vocês, é fantástica, é pequena, mas olha o peso de arremesso, 16 gramas, você vai arremessar essa isca bem fácil, fácil, fácil e longe. 8 centímetros ação, superfície hélice, tá, pessoal? Ela é muito bacana, a silhueta, essa silhueta aqui dá uma diferença muito grande, tá, pessoal? Eu usei, eu fiquei impressionado, porque eu achei que ela ia sair, ia mergulhar, não. Ela tem a silhueta assim, ela faz umas bolhas por baixo d'água, além da hélice, devido à silhueta, mas ela é alinhadíssima. Ela é reta, pessoal. Ela trabalha reta, perfeita, é uma hélice tradicional. Só que embaixo ela faz esse mergulho de bolha, por causa da silhueta. Então chama mais atenção ainda do que uma hélice normal. Hélice, Baby Hélice, da KV. O link dessa isca, vou deixar aqui embaixo, no próprio vídeo, na descrição do vídeo, e também vou deixar fixado aí nos comentários, na seção onde o pessoal faz os comentários sobre esse mesmo vídeo, vou deixar fixado aí no primeiro dos comentários. Só clicar, vai lá, dá uma olhada, uma isca com custo-benefício muito bom. Vocês aí me pediram, né, nos comentários dos vídeos anteriores, que queriam hélices menores e com a qualidade fantástica da KV. Tá aí, chegou aqui no Espaço Pesca. Deixa aquele like pra gente se você gostou do vídeo, se gosta do conteúdo, se inscreve no canal e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu! Thank you.